Olá, está começando mais um Clube Cult, um programa para você que é apaixonado por arte e cultura. Aqui com uma linguagem jovem e contemporânea, você vê, ouve e sente a arte de perto, direto da fonte. Feita por gente como a gente que ama esta cidade. Está no ar o Clube Cult. O Clube Cult visitou a Casa de Nhozinho, um museu que expõe obras de diversos artistas populares. Um bate-papo com diretores, atores e participantes da 8ª Semana de Teatro no Maranhão. Acompanhamos o ensaio da quadrilha Flor do Sertão e conversamos com integrantes do grupo. E na dica de cinema, destaque para o diretor David Lynch. O Clube Cult visitou a Casa de Nhozinho e mostra para vocês agora um espaço cheio de arte popular. Meu nome é Jeane, sou estagiária aqui na Casa de Nhozinho, que é um museu de cultura popular. E aí a primeira exposição que nós temos é essa aqui das embarcações. Aqui são 67 embarcações, todas de artesãos do nosso litoral maranhense. São peças construídas na madeira. Nós temos peças também na fibra do buriti, que é a nossa palmeira, tá? E também no isopor. Aqui tem mais algumas embarcações e já começam algumas armadilhas pesqueiras, né? Ali a gaiola. Esse aqui é o socó ou choque, tá? Ele é fincado no chão e aí o pescador vai e pega o peixe. Eu costumo brincar que, em se tratando de um rio, é perigoso uma piranha. É chamado de Galeria do Cofo. É uma exposição que tem o apoio da Promoarte. Promoarte é um programa de promoção do artesanato de tradição cultural. Tá? E aí o espaço é exposição e venda. No momento nós temos uma exposição e uma venda tudo a ver, que é a fibra do buriti. O nome da exposição é Fibras e Tramas de Barreirinhas. Então são peças, todas as peças feitas por artesãs lá de Barreirinhas. Tá? Aqui já falando mesmo do linho, né, que é a fibra do buriti, que elas chamam de linho, né, tirando aqui. Elas fazem essas peças do olho do buriti. A fibra faz aí essas belíssimas bolsas, faz rede também. Aí o fruto faz o suco, o doce. Do tronco faz artesanato também. Aí, nesse primeiro piso, nós temos peças de artistas variados, de artesãos variados, tá? E mostrando também um pouquinho da cultura popular, que é o foco do museu, do cotidiano popular. Esse aqui é o José Alencar, é um artesão que trabalha basicamente com material reciclável, garrafas PET, bucha e algumas outras pecinhas que são peças que vão pro lixo, que ele reaproveita para fazer esses brinquedos, tá? Essas aqui são as chamadas, são conhecidas como cerâmicas das Anas, porque são feitas por 5 mulheres de uma mesma família, e todas elas levam Ana no nome. São de mirinzal, tá? E elas fazem cerâmicas a partir da técnica do acordelado. E aí há que se ressaltar que essas cerâmicas, elas são utilitárias, voltadas mesmo para a utilização diária, todas elas. Aí aqui os nossos teares. Esse aqui é o tear de mesa. Eram utilizados para fazer as redes de algodão, mas também podia utilizar a lã nesse tear. E esse aqui é o nosso tear de parede, que é mais utilizado para as fibras, mas também pode ser utilizado um pouquinho do algodão, mas é mais para as fibras mesmo. Esse aqui geralmente as mulheres utilizam, esse aqui é mais masculino. Aqui é um pouquinho dos nossos índios. Aqui no Maranhão nós temos dois troncos linguísticos indígenas, o Tupi-Guarani e o Macrogê. Aqui é uma exposição um pouquinho dos tupis. Os tupis aqui no Maranhão são os guajajaras, os urubu-capó e os aguajá. São os filmes que a gente tem aqui que falam essa língua tupi. Por conta da localização, né, beira de rio ou de mar, a diversidade plumar é bem grande, né, porque tem diversidade de aves e pássaros. Aqui os cocais são bem coloridos por conta dessa localização desses filmes aqui.
Aí aqui já começam as peças dos índios de um outro tronco linguístico, né, que é o Macro-G. Eles já estavam mais para o centro-sul do Maranhão, então por conta dessa localização, as peças deles são bem mais a fibra das palmeiras. Né, não tem mais o colorido plumário, nem a presença do algodão que tem aqui. Geralmente se organizavam assim, tá, num círculo perfeito. Eles adoram o sol. Ali no centro representa o sol e também é utilizado para eles passarem de uma casa para outra. Eles não vão de forma direta. Ali eles vão primeiro ao centro, eles têm um grande respeito ao centro, eles vão primeiro ao centro, como se fosse pedir licença, e aí depois sim pegam o caminho desejado. Aí antes da gente conhecer propriamente a história de Niozinho e algumas peças dele, tem aqui, né, uma casa de forno de farinha, réplica, representação. Esse aqui é o catitu, que é um instrumento utilizado para triturar a mandioca. Depois de triturada, ela vem aqui para o tipiti, que é para prensar, né, para tirar todo o tucupi, que é o líquido. A parte sólida vai ser peneirada lá do outro lado. E aí, por último, vem aqui para o forno para ser torrada. No próximo bloco tem mais nhozinho. Vamos conhecer a história de quem deu o nome à casa. E agora vamos mostrar para vocês a história de um notável artista popular. Com vocês, Nhozinho. Então aqui a gente vai conhecer um pouquinho do dono da casa, né? Podemos dizer assim, que é o Nhozinho. Na verdade é Antônio Bruno Pinto Nogueira, que é o nome dele. Nhozinho era uma forma carinhosa pelo qual ele era chamado. Ah, o Nhozinho era de Cururupu, tá em cima da localização mais ou menos, aqui algumas fotos dele ainda criança, e ele aqui já mais velho. Como era comum na época as crianças construírem o seu próprio brinquedo, não existia esse mundo de brinquedos que nós temos hoje, e também porque crianças mais, né, com menos dinheiro de construir, não dava para comprar. Então, desde os 6 anos de idade, o Nhozinho já construiu seus brinquedinhos, suas miniaturas. Só que quando ele alcançou mais ou menos 11, 12 anos, começou a se manifestar uma doença nele, e essa doença era degenerativa. Tá? E aí essa doença foi gradativamente deformando, debilitando o corpo dele. Ele teve que amputar as duas pernas, tá? Ele perdeu a audição, só que isso de forma bem gradativa. Ele perdeu uma das visões, ele até usava tapa-olho, tá? As mãos foram deformando, ele foi perdendo o movimento dos dedos. Tinha tumores, ferimentos, saíam os tumores das articulações, como se o osso crescesse. Então ele foi ficando bem debilitado. A homenagem ao Nhozinho, por quê? Apesar de toda essa doença, ele viveu 70 anos e ele passou a vida inteira fazendo artesanato, fazendo miniaturas, que é mais difícil ainda. Fazer miniatura com a mão deformada é mais difícil do que a mão perfeita, porque a mão perfeita já é difícil, né? Então, por isso, a homenagem a ele. Inicialmente, o Nhozinho trabalhava com a madeira, né? Com a doença, por conta da doença, ele não conseguia mais cortar madeira. Daí, ele buscou um outro material, que foi a fibra do buriti. Então, depois de um tempo, ele passou a utilizar a fibra do buriti. Aqui são algumas curiosidades do Nhozinho. Olha, ele chegou aqui em São Luís, depois que os pais faleceram lá em Cururupu, já com 32 anos de idade. Ele veio morar com a sua irmã, que é a Maria Amélia. E aí, por conta de que ele perdeu as duas pernas, perdeu o movimento das pernas primeiro, depois teve que amputar mesmo, por os ferimentos, ele construiu uma cadeira de rodas, que ele não gostou, e depois construiu essa daqui, que foi a que ele finalizou, foi a que ele utilizou até o final da vida. Aí ele mesmo construiu. Então ele chegou aqui, ele até ganhou uma cadeira de rodas, dessas mesmo normais, mas ele não gostou muito, não se adequou. Então ele mesmo foi lá e construiu a cadeira dele. Tá? Essas aqui são algumas amigas, vizinhas. O Nhozinho contam os familiares dele no vídeo. A gente tem um vídeo também que fala dele, então conta que ele era muito galanteador. E ele chamava elas de morenas, eram as morenas do Nhozinho. Ele presenteava e ele dizia às vezes que namorava, ele acreditava que namorava com elas. Mas de fato ele não teve nada com nenhum. Tanto que ele não casou, ele não deixou filhos, sabe? Não tem descendentes. Essa aqui, ó, é uma amostra
de uma encomenda que ele recebeu da Singer, de máquinas de costura. Ele fez 50 dessas caixinhas para acompanhar as máquinas. E foi a partir desse momento que ele, digamos, que saiu do anonimato. Né? Foi saindo um pouquinho mais do anonimato. Até então era um artesão lá do interior do interior. Na verdade, era uma cidadezinha de Cururupu. Né? E a partir daqui ele foi tendo um pouquinho mais de visibilidade. E a partir do momento que ele chegou aqui em São Luís também, por conta das pessoas que ele foi conhecendo, que tinham comércio, e aí foram expondo as obras, então foi saindo do anonimato. Ele gostava muito de presentear os amigos. Ele, na verdade, não gostava de vender as peças. Ele mesmo gostava de fazer e presentear os amigos ou alguém que se interessasse bastante. Inicialmente ele fazia muito para as crianças, então as crianças gostavam muito dele, apesar da aparência dele, as crianças gostavam por conta desses, de que ele fazia brinquedos. Tá? E aí depois, quando ele veio já para cá, para São Luís, foi, começou as vendas. Mas ele mesmo gostava era de presentear os amigos. Ele gostava da roda por conta do movimento que dava. Você vê que eu estou andando, eles estão como se estivessem em movimento, como se estivessem dançando. Da mesma forma, se batesse um vento, eles iam se movimentar. Então, era essa a disposição, essa a intenção do Nhozinho, a questão do movimento. Só que aí, para venda, já ficava meio difícil, porque muita peça, então ficava, a peça ficava cara, a peça no geral ficava cara. Então, acabava não vendendo. Aí, alguns amigos, né, algumas pessoas foram tentando fazer a cabeça dele para ele fazer as peças de forma individual, que aí seria mais fácil vender, né, porque assim ficava muito caro. E aí ele foi fazendo também as peças de forma individual, inicialmente meio contra a vontade, por conta de que perdia o movimento, né, se desafiando mesmo a colocar movimento nas peças individuais, que era mais difícil. E aqui os boizinhos em miniatura. O Nhozinho sempre gostou de trabalhar com miniaturas, ele foi um dos pioneiros a fazer o boi pequenininho. Então, muito obrigado pela visita. Ah, seja, tomara que você tenha gostado bastante do Museu Casa de Nhozinho. E quero convidar a todos para virem conhecer o Museu Casa de Nhozinho, que é um museu de cultura popular, né, situado na Rua Portugal. Nós funcionamos de terça a domingo, sendo que de 9 até às 6, né, de terça a sábado, e no domingo de 9 a 1h30. Estética, técnica e muito riso. Foi o que marcou o Sesc Circo, um projeto que visa homenagear a linguagem circense. Vamos ver? O projeto Sesc Circo, Estética, Riso e Técnica, veio para ficar e é uma ação que visa homenagear a linguagem circense e fomentar as produções valorizando seus artistas. Esse espetáculo, O Piquenique, foi convidado para apresentar nesse evento maravilhoso do Sesc Circo e a gente está muito honrado de estar aqui apresentando para esse público maravilhoso que lotou o teatro. Sendo a primeira vez de realização do projeto, nós tivemos uma ótima recepção do público na cidade, público bastante sedento por linguagem circense. A gente percebe que não existem ações como essas na nossa cidade. Então é um momento muito especial para a gente, estamos muito felizes com essa primeira edição do projeto. E a ideia é que ele continue, que siga e que a gente tenha cada vez mais produções circenses na cidade. Ui, que isso? Que isso? Olha! Multiplicou! Muito bem, palmas pra ele, pessoal! Muito bem! Honesto, todo mundo do Sesc tá de parabéns. A gente tá muito feliz. Esse espetáculo vai viajar por todo o norte do país e a gente vai poder trocar com os artistas de outra região e isso é muito importante pro artista maranhense. Gente, às vezes o pesadelo parece real, mas não é não, é tudo sonho.
nossa dica de cinema, destaque para o diretor norte-americano David Lynch. David Lynch é um louco. Cineasta dos mais importantes surgido nos últimos anos, afeito às artes plásticas, à psiquiatria e ao terror. É um homem obcecado com a morte e com o subconsciente. Nascido nos Estados Unidos, começou sua carreira com curtas experimentais e cheio de escatologias, refinamento e vontade de chocar. Estreou em longas metragens com a obra-prima Eraserhead, que demorou mais de 6 anos para finalizar. Filme de terror psicológico com nuances de cinema noir. O filme é até hoje uma das experiências mais radicais do cinema moderno, contando a história de um homem solitário que se casa e tem um filho deformado. É uma torturante trajetória de um ser humano caminhando ao lado do delírio e da imaginação. Após um sucesso imenso no circuito alternativo, com seu filme seguinte, O Homem Elefante, teve o almejado sucesso comercial. Indicado a vários Oscars, O Homem Elefante também é outra jornada de dor, agora baseado em um fato real. O filme é uma extensão do seu trabalho de estreia, porém mais comportado, lírico e dramático. O resultado, outra obra-prima. Um filme vigoroso, verdadeiro e extremamente bem cuidado. Após se estabelecer como um dos grandes nomes do cinema moderno, com apenas 2 longas, veio o maior fracasso comercial de Lynch, o incompreendido e desastroso filme Duna. Ficção científica absurda, grandiosa, que atualmente tem seus admiradores. Mal resolvido e com uma história de gosto duvidoso, Duna é atualmente renegado pelo próprio diretor. Mais simples e com mais poder sobre a produção, Lynch volta à velha forma com seu filme seguinte, o belo, estranho e enigmático Veludo Azul, considerado sua maior obra-prima. Desperta agora um cinema com narrativa genuína e formal, mas os caprichos do diretor estão lá. Uma observação atenta e visceral sobre uma comunidade americana média, que na superfície é cheia de normalidade, mas nas profundezas esconde terror, sexo, violência e a capacidade de maltratar, manipular e chocar a todos. Um dos grandes filmes da história do cinema. Depois, veio o maior sucesso comercial de Lynch, a série de TV Twin Peaks, um dos seriados mais comentados na história da televisão americana. Todos tentaram desvendar o mistério sobre a morte do personagem principal. David Lynch não se deu por satisfeito, e no episódio final da série, em sua primeira temporada, chocou a todos com revelações absurdas, imaginativas e muitas vezes incompreensíveis, e mais uma vez, sua trajetória tomou outro rumo. David Lynch é um cineasta ousado e imaginativo, que quer ser lembrado como maldito, incompreendido e louco. Arrisca tanto que fez do seu filme História Real seu trabalho mais poético, que foge do tema de toda sua filmografia. Extremamente sensível e simples, o filme é de uma poesia ímpar, mostrando que seu diretor também entende das dores e da certeza maior do homem, a morte. É uma obra atípica que mostra que Lynch, além de ser um cineasta completo, também é um grande ser humano. Não saia daí, ainda temos teatro e quadrilha. O Clube Cult acompanhou os bastidores da 8ª Semana de Teatro do Maranhão e conversou com o diretor do espetáculo A Faça do Advogado Patelan, que está há 16 anos em cartaz. Confira! Esse texto, na realidade, caiu em nossas mãos, por acaso, como lemos, e achamos ele muito interessante, muito pertinente, porque, apesar de ser um texto escrito em torno de 1460, ele discutia coisas que são muito pertinentes ainda hoje. É incrível que, naquela época, alguém já se preocupava com a questão da justiça, questionava a justiça, a igreja, e discutia a ética. Um momento! O senhor esqueceu o pagamento! E, na realidade, todo o mote do espetáculo é justamente um advogado falido
que não tem condições de manter as aparências com roupas novas, e ele aplica um golpe num comerciante de tecidos para conseguir roupas novas. Então, desde aquela época, essa necessidade de se manter uma aparência sem se ter condições financeiras, né? Então, isso nos levou a montar o espetáculo, que felizmente ele vem tendo uma carreira exitosa. Ele está 17 anos em cartaz, 16 anos com o mesmo elenco. E isso não só para Santa Catarina, mas como para o Brasil, é um feito meio raro. Ai, como dói! Me ajuda, Guilhermina! Me ajuda! Está vendo no que deu a sua gritaria? Acordou doente. Não era sem tempo. Guilhermina, me ajuda, pelo amor de Deus. Eles estão por aqui de novo. Cara, a semana de teatro esse ano está muito boa, porque em comparação ao ano passado está bem mais valorizada. E em questão da apresentação de hoje também foi muito divertido, muito comediante de ontem também, com a atriz Beth, né, global e tal. E eu achei muito interessante, né? Eu não faço teatro, mas a gente pode muito bem dar valor, apesar da gente não fazer, para poder entrar naquele meio. É, eu acho interessante, porque dá conhecimento para outras pessoas, dá oportunidade para a gente conhecer outras culturas de outros estados. Eu achei bem interessante essa ideia. Há condições de responder às acusações do reclamante? Tenho certeza. São inocentes. Assistindo? É, parece claro que o seu cliente não poderá arcar com os honorários. Nada exige em troca, excelência, a não ser a liberdade deste homem que vem desumanamente sendo... Teatro é muito bom, né? Não percam na próxima semana os grupos maranhenses que participaram da Semana do Teatro. E agora vamos mostrar para vocês o ensaio de um tradicional grupo folclórico da ilha. Com vocês, a quadrilha Flor do Sertão. Lá na Praia Grande tem tudo que a gente quer. Tem camarão seco, cerveja e muita mulher. Lá na Praia Grande tem tudo que a gente quer. Tem camarão seco, cerveja e muita mulher. Tem peixe frito com arroz de cuxá. Pingada boa para o turista provar. Banho de cheiro pra gente se perfumar. Galho de arruda quebra. E a quadrilha Flor do Sertão, ela foi fundada no ano de 1962 pela senhora Rosalina Seabra, hoje já falecida, e um grupo de amigos. A quadrilha Flor do Sertão, ela atravessou gerações. E assim, eu nasci praticamente dentro da Flor do Sertão. Ela está atravessando já uma quinta geração. Atualmente, os nossos brincantes são filhos e netos de fundadores. Tenho 17 anos. Eu saio na Flor do Sertão, pode-se dizer que desde o meu nascimento. Ou seja, minha mãe foi brincante. Eu comecei a sair, eu tinha os 9 anos de idade. Atualmente, nós mantemos a quadrilha Flor do Sertão porque faz parte da nossa vida. É gratificante para nós manter essa brincadeira, levar bons espetáculos ao público ludovicense. Estou na Flor do Sertão há 3 anos. Vim a convite de um amigo só para conhecer a brincadeira e acabei ficando. A Flor do Sertão, em São Luís do Maranhão, se destaca não só pelo fato do seu novo modo de dançar, mas também pelas suas letras, vestimentas e coreografias. Foi uma brincadeira que me chamou a atenção pela vestimenta, e aqui a vestimenta eu achei muito linda. Foi o que me chamou a atenção para poder ficar. Eu amei mesmo e estou aqui porque daí vier e até quando der. Atualmente nós temos um grupo de 80 dançarinos, 20 mães que nos acompanham, porque os pais
Na Flor do Sertão tem uma presença ativa. Aqui tudo é de primeira, o aroma não tem fim, são tão linda jardineira e o perfume é de jardim. Aqui tudo é de primeira. Os nossos ensaios, a princípio, são coreografias, né? Coreografias novas que serão inseridas no espetáculo de cada ano. E a partir do mês de maio é que começamos os nossos ensaios gerais, ou seja, com a percussão, vocalistas, o casamento e assim sucessivamente. Se quiser vir conhecer a quadrilha, pode vir, porque é que nós acolhemos de todo o coração. A Flor do Sertão, para mim, é como se fosse um amuleto de sorte. Aonde eu nasci, aonde eu me criei, aonde eu quero morrer. E tenho orgulho de viver a cada dia. Porque é muito gratificante brincar na Flor do Sertão. E nós nos sentimos felizes por isso. Chegamos ao final de mais um Clube Cult. Mandem suas sugestões de pauta para programaclubecult@gmail.com. Um ótimo final de semana a todos e até o próximo sábado. Tchau!